a gente vive falando pra vocês do PIB, que é uma combinação clássica de preto e branco. E com a chegada do verão, a gente precisa colocar um pouco de cor nisso aí. Por isso, a gente tá aqui na Carmen Stephens do Mr. Shopping pra mostrar pra vocês algumas ideias de como colocar um ponto de cor no look. Vem com a gente! Uma boa forma de adicionar um ponto de cor ao look são nos acessórios. Eu montei aqui na Paulinha dois mix de pulseiras que são bem interessantes, com as cores do verão, que é o turquesa, o rosa, o amarelo bem forte, que vai usar bastante. Ficou bem bonito. E ela com o look todo preto ou até mesmo todo branco fica lindo e dá um ar bem verão no look. Esse daqui é o outro. Viu como é fácil poder misturar cores tipo rosa, vermelho, amarelo? Te garanto que você nem pensou nisso. O meu look escolhido de hoje é um ótimo exemplo para esse ponto de cor que a gente está falando. Eu tô com o look PIB. E para quebrar, eu tô com o colete em azul bique, que é uma tendência forte também para a próxima estação. Quando a gente fala de ponto de cor, também estamos incluindo as estampas. Tem uma que estava com tudo no último verão, que é a estampa étnica, e voltou com força. E a de sempre, que é a floral, que sempre é válido investir, e é uma estampa linda e super clássica. Ouviu-se um burburinho nas semanas de moda de que o pink era o novo preto. Será que isso vai pegar? Eu tô aqui com uma bolsa da Carmen Stephens, rosa, bem pink, que é linda e dá uma super vida num look. E eu tenho uma dica boa pra vocês. Quando quiser colocar um ponto de cor no look e tiver inseguro pra usar muitos acessórios, uma boa ideia é a bolsa bem colorida, que nem essa pink que eu acabei de mostrar, porque você pode usar no look e tirar, então não fica uma coisa tão forte, tão pesada. Mudando de assunto completamente, mas eu preciso dar essa dica pra vocês. É sobre a bolsa Desejo da Carmen Stephens. Essa bolsa aqui, ela é de piton. Toda trabalhada nesse couro, autorizada pelo Ibama, tem licença. E toda coleção, a Carmen Stephens lança sua bolsa Desejo. A dessa vez é essa. E é uma bolsa única, exclusiva, pois nenhuma é como a outra. Ela é pintada à mão, é um trabalho feito à mão, então são todas diferentes. E é uma edição limitada. A Carmen Stephens fabrica apenas 1.000 unidades dela e cada loja recebe apenas uma ou no máximo duas. Um desejo, né, gente? Um sucesso. Quem me conhece sabe que eu amo verde esmeralda, então aproveita para fazer o meu ponto de cor com ela. Eu adoro a cor turquesa, principalmente nos acessórios. São duas cores super fáceis e que nunca saem de moda, tem que investir. Então, gente, gostaram das nossas dicas? Espero vocês toda quinta-feira no Telejornal da TV com o nosso quadro Avec Charme, Moda e Comportamento. E acesse o site www.avecharme.com. Tchau!